pessoal, eu sou a doutora Camila Dutra e hoje eu vou falar sobre bruxismo. O bruxismo, como todo mundo sabe, é o ato de ranger os dentes ou até apertar os dentes. Normalmente fazemos isso quando estamos dormindo, mas algumas pessoas também fazem trabalhando ou dirigindo. O problema é que o bruxismo pode quebrar dente, desgastar dentes, dar problemas maiores como tratamentos de canal nos dentes ou trazer desconfortos como dores de cabeça ou uma noite mal dormida. Normalmente o paciente procura primeiro o médico, otorrino, neurologista e depois vem procurar o dentista. Portanto, se você sofre desse problema, procure o tratamento. Nós temos um tratamento que pode ser com uso de placas, nós podemos aplicar a toxina botulínica ou nós podemos também associar fisioterapia, por exemplo. Procure seu dentista se você sofre de bruxismo e procure qual é o tratamento melhor para você.